Amigão, se o seu Fusca também tá fazendo uns barulhos estranhos, fica tranquilo, porque você não está sozinho. Às vezes é uma porta batendo, o banco vibrando, pode ser as latas do motor precisando ser reapertadas e muitas das vezes uma suspensão dando uns estralos, não é mesmo? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar os principais barulhos desse meu Fusca aqui e como que você pode resolver aí mesmo na garagem da sua casa e o melhor, sem gastar praticamente nada. Então hoje eu vou estar separando aqui em algumas partes, né? Então vai ter barulho que é na parte dianteira, outros barulhos é lá dentro do carro, tem barulho da suspensão, barulho lá no motor, enfim, a gente vai fazer aqui um diagnóstico rapidinho e mostrar para vocês como que a gente pode eliminar muito desses barulhos. Então, vem comigo aqui. Bom, turma, vamos começar aqui pela parte dianteira do Fusca, tá? Olha só como é que tá aqui, ó. Tá mal encaixado, né? A seta aqui, ela tá mal encaixada aqui com a borracha e está solta. Então, ó, isso aqui vai fazer barulho, tá? Então a gente precisa estar reapertando essa seta aqui e também é aconselhável, tá? Se a sua borracha estiver nessa situação, você também tá trocando essa borrachinha aqui da seta. Aqui na parte do farol, tá? Esse aro aqui, ó, ele é preso apenas com um parafusinho, tá? Verifica se a lente de vidro não está solta, que ela também é presa por mais 3 parafusinhos, ó. Ó aqui, pessoal, ó. Já localizei um barulho aqui, ó. Então precisa apertar essa lente aqui. Verifica se o seu para-choque tá bem fixo, tá? Chacoalha ele aí, ó. E aqui vocês já percebem que tá solto também, ó. Suporte do para-choque solto. Tá vendo, pessoal? Então apenas uma averiguação rápida na dianteira aqui do Fusca. A gente já encontrou várias coisas que a gente pode estar melhorando na garagem de casa. Agora aqui embaixo do carro, a suspensão, ela costuma fazer bastante barulho. Dentro aqui desses tubos da suspensão, nós temos os feixes de mola. Parecem espetos de churrasco. E a suspensão, ela precisa ser engraxada. Existe algumas oficinas, né, que tem uma bomba para engraxar a suspensão. E aí eles conectam num furinho que tem ali e faz a troca, né, da graxa velha pela nova, ou simplesmente completa, porque muitas vezes a suspensão está sem engraxar há muitos anos. Uma coisa que faz muito barulho, que fazia inclusive aqui no meu Fusca, são os pivôs, tá? A minha suspensão é uma suspensão de pivô, tá? Então esse aqui, ó, é o pivô inferior, que fica aqui perto da roda, e esse aqui é o pivô superior. O pivô, ele precisa ser verificado também, porque ele bate muito. Quando ele tá ruim, ele fica batendo, né? Você escuta um toque, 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 toque. Geralmente é o pivô estourado, tá? Então dá uma verificada aí se a sua suspensão for de pivô, porque tem suspensão que é de embuchamento. Tem vários Fuscas também que às vezes a barra aqui tá solta, né? Ela é presa aqui por essas abraçadeiras, tá? E essas abraçadeiras também tem uma borracha nela, né? Tá vendo aqui, ó, que a minha já tá na hora de trocar também. Não tá fazendo barulho, mas é bom dar uma verificada aqui na suspensão de vez em quando, tá? As portas, elas costumam judiar da gente, né? Porque ela tem muito ferro aqui na parte de dentro, né? Então, esse puxador aqui, ele é fixado em uma haste de ferro. Ela é presa com um parafusinho aqui em cima e encaixado aqui embaixo. Se você perceber barulho dentro da porta, que você tire a sua forração e reaperte não só essa haste de ferro que desce aqui, como também a parte aqui do
do quebra-vento, né? Tem gente que chama de ventarola, aqui na minha região chama quebra-vento isso aqui. Esse ferrinho aqui, ele também é fixo, então às vezes o parafusinho está soltando ali e ele fica vibrando dentro da porta. Essa porta aqui, ela tá faltando uma canaleta interna aqui do vidro. É natural que esse vidro também vibre um pouco mais, tá? A parte de fora aqui tá faltando a guarnição nessa maçaneta. Isso aqui eu já tinha visto faz tempo, mas eu vou deixando. E aqui a gente tem mais um barulho. É isso aí, meus amigos. Se você já está se identificando aí com algum desses barulhos, já deixa um like aí. E agora vamos falar aqui sobre os bancos, né? Banco original faz muito barulho mesmo. Essa parte aqui dos trilhos está com uma capinha de plástico, tá? Então se o seu tiver sem essa capa, o barulho vai ser ainda maior porque vai pegar ferro com ferro, tá? Então, mesmo com essa capinha, o banco ele faz barulho, né? Ele fica jogando. Aqui não tem muito o que fazer, mas esse é um barulho difícil da gente estar sanando, tá? Porque o banco ele é um sistema muito antigo, né? Tem gente até que faz uma adaptação com trilhos de banco de Corsa, por exemplo, que tá aí, elimina de vez esse probleminha aqui. E uma outra coisa que é bom verificar são os estribos, tá? Os estribos, eles são fixados por vários parafusos aqui na parte de baixo. E ele também é preso, tá? Com parafuso passante que atravessa aqui o paralamas, né? É preso com porca. Então, tanto ali na frente como aqui atrás tem um parafusinho passante. E esse estribo aqui, ele também tá solto, tá? Olha, ele tá mexendo aqui. Provavelmente deve ter ou parafuso solto ou parafuso quebrado. Então uma dica que eu posso dar para vocês aí é sobre os parafusos, né? Que muitas vezes estão muito enferrujados. Então quando você for mexer, for apertar ou for soltar, utiliza um desengripante, tá? Para evitar que o parafuso se quebre, porque se ele quebrar lá dentro, aí a coisa acaba complicando. Então vamos aqui para a traseira, pessoal. Traseira tem muita coisa, tá? Vamos fazer o mesmo diagnóstico que a gente fez lá na frente. Vamos aqui, ó, chacoalhar o para-choque para ver se o suporte não tá solto. Esse aqui eu já sei que tá. Então quando passa em lombada, passa em buraco, é esse barulho aqui que eu ouço, ó. É muito barulho mesmo. E aí a gente tem a parte de baixo do motor, né? Parte aqui de escapamento, que pode fazer barulho também. Mas a campeã de reclamação são as latas aqui do motor. Então, essas latas, elas são presas com parafusos, tá? Aqui, ó, a gente pode ver que um parafuso está aqui, mas o outro daqui está faltando. Então essas latas já estão soltas aqui. Isso aqui vai fazer barulho demais. Imagina isso vibrando com o motor. Então aqui eu preciso reapertar esse parafuso e colocar um outro ali. Provavelmente é parafusinho com porca, tá? A gente tem também, na maioria das vezes, o morcegão, que é esse coletor de água aqui, que fica na parte de dentro aqui da tampa, tá? O morcegão gosta de vibrar também. O meu tá bem preso aqui com parafuso, com arruela. Então aqui tá tranquilo. E outra coisa que a gente também precisa ficar atento é com a tampa do motor. A tampa do motor, ela é regulada por essa borracha aqui, ó. Essa borracha é uma borracha que tem rosca. Conforme você vai girando aqui, ó, você vai regulando para que a tampa do motor não fique batendo aqui na lata. Então, se a sua tampa aí estiver jogando, o que você faz? Você aumenta o tamanho desse batentinho aqui, ó, girando, né, no sentido anti-horário,
para que a tampa não fique batendo. Aqui tá faltando, tá, uma borracha, que a borracha da tampa do motor está faltando. Então dá uma olhada aí no seu Fusquinha também, como é que tá essa questão de borrachas, tá? Aqui, ó, borracha já tá rachada, já estourou, precisa trocar também essa guarniçãozinha aqui. Para-choque tá do mesmo jeito, ó, ressecou, quebrou, só tá de enfeite aqui. Preciso comprar borrachas novas aqui para o suporte do para-choque. E agora aqui na suspensão traseira. Antes de falar da suspensão traseira, eu vou aproveitar, né, que eu tô aqui embaixo do carro, para falar sobre as latas que fazem parte do sistema de refrigeração do Fusca. O Fusca tem algumas latas aqui, ó, na parte de baixo do motor, que fazem muito barulho. Essas latas, elas quebram ali o cantinho, ó, aí perde o local de fixação, elas ficam totalmente soltas, né, ó, faz muito barulho. Essas abraçadeiras aqui, ó, às vezes também estão soltas. Tem braçadeira aqui, tem braçadeira aqui na ponta do escapamento. Tem muitas latas aqui na parte de baixo do motor que fazem muito barulho, né? Olha aqui para vocês verem, ó, essa chapa aqui, ó. Isso aqui é muito, muito, muito chato, tá? Então, vamos para a parte da suspensão, que é um dos campeões aí de reclamação. É a haste aqui, ó, da barra estabilizadora. A barra estabilizadora, ela atravessa por dentro do carro, né? Vai de roda a roda e ela desce essa haste aqui. E aí a gente tem esse batente aqui de borracha, tá? Que você precisa verificar aí no seu carro. E aqui, ó, já foi feito um paliativo aqui, né? Foi colocada uma mangueira, essas mangueiras de molhar jardim, essa amarelinha aqui é uma mangueira de água. Porque esse ferro aqui, ele fica batendo aqui, ó, nessa parte aqui da suspensão, né? Na parte aqui do batente. E no caso aqui, tem que ter uma bucha, tá? Que tá faltando aqui. E é bem simples de você instalar essa bucha. Eu até tenho ela aqui, ó. Que é essa buchinha aqui, ó. Essa buchinha, ela vai ali, tá? Naquela, bem aqui, ó. Aqui, para que esse ferro aqui, ó, não fique batendo aqui, ó. Aqui o barulho não tá tão acentuado porque tá revestido com essa mangueira aqui, mas a gente precisa colocar a bucha para preservar também essa parte aqui do semi-eixo, tá? Então a gente vai fazer a instalação dessas buchinhas aqui. Isso aqui é baratinho, paguei R$7 e a gente já vai minimizar também barulho aqui na suspensão traseira. Show? Rapaz do céu, nem eu sabia que tinha tanta coisa para ajustar. Mas se você está assistindo esse vídeo, né, eu acredito que você deve estar com alguns barulhinhos estranhos aí também te incomodando. Então, já deixa aqui no comentário, tá? Para o pessoal saber qual que é o barulhinho que mais tá te incomodando aí com o seu carrinho antigo, beleza? Verifica aqui, ó, se você já é inscrito. Se não for, já se inscreve, porque eu estou preparando já um novo conteúdo bem bacana e logo logo eu vou estar disponibilizando aí para vocês. Valeu, Fusqueiro, valeu, Fusqueira, grande abraço, até mais.